Amigos, muito bom dia, Paulo Miyagi Falando neste 29 de maio, sábado. Hoje nós estamos mais uma vez com Sá, É um dos símbolos da imigração japonesa no Brasil. Falando nisso, pessoal, é nós estamos já há 112 anos desde o início da imigração japonesa, né? E muita gente não me conhece, não conhece a história talvez da imigração, mas são 112 12 anos de presença japonesa amplamente vitoriosa, né? como todo mundo reconhece, né? a inegável contribuição cultural dos japoneses em várias áreas, exemplo aí do esporte, das artes, né? da culinária, da cultura, enfim. É, o, existe aqui o Brasil japonês, <laughs> ou o, japonês, o Japão brasileiro, né? a mesma coisa, né? presente de norte a sul do país. É, e eu sou é, Nisei, ou seja, segunda geração de japoneses, nascido aqui no Brasil. Meus pais eram de Okinawa, uma província japonesa, né? É a terra do sol, das praias lindas, maravilhosas, né? Era um reino independente no passado, mas hoje, perfeitamente integrado ao Japão. Meu pai era jornalista, né? E eu tenho muito orgulho dessas origens, né? Sou um nisei, meio japonês, meio brasileiro. Né? Eu gosto mais de futebol do que de beisebol, mas adoro a culinária japonesa, a cultura de maneira geral, de, de japonesa, né? Mas meus amigos há uns certos aspectos da vida, pelo menos o que eu sinto, né? Aqui no Brasil, há que é um certo deslocamento, uma certa incompreensão ainda do que seja a cultura brasileira, o jeito de ser do brasileiro. E às vezes nós entendemos né, certas coisas, por, por exemplo, assim, a cultura da esmola, da gorjeta, do trabalho fácil, do dinheiro fácil, com trabalho não merecido, né? É, tipo bolsa bolsa daqui bolsa de lá é uma coisa que infelizmente acontece aqui no Brasil né com motivos óbvios não vamos tocar no assunto aí, né mas isso não não acontece lá no Japão não faz parte da cultura né com isso nós não estamos querendo criticar aí o comportamento do brasileiro né nem, nem ninguém cada país tem o seu jeito de ser né? a sua forma de se expressar o seu comportamento E isso que faz o mundo talvez até diferente maravilhoso né? com todas as suas nuances e diferenças e originalidades né? é isso mas nós vamos destacando outros aspectos né? da da cultura japonesa né? Os Nikkeis aqui, das gerações japonesas, nós já estamos na sexta geração. Eu sou da segunda geração, né? É isso, a gente vai falando aqui. Então, nesse final, um grande abraço aos nossos amigos. Alexandre Kanashiro, ele é comunicador visual. E também Helena Uema, que vive lá em Suzuka, no Japão. Nossa, tanta gente do mundo inteiro aí, né? Então, um abraço a todos eles. Juntamente com o nosso Manequineco Gatinho da Sorte, que vai trazer para vocês sempre muita saúde, muita prosperidade, né? muita fortuna, muita felicidade. E principalmente, muito dinheiro. Todo mundo precisa. Então, abra a porta para ele, Manequineco vai entrar. Bom dia, amanhã TV Niquei, né? segunda-feira, Rádio Niquei, FM 102,5, 10 da noite. É? e todas nossa rede social Facebook e YouTube Instagram é só acessar TVNK ou Paulo Miag. Bom dia e até a próxima.